Hi, amazing students! Olá, maravilhosos alunos! Sejam bem-vindos a essa segunda parte sobre o Simple Future, né? A segunda videoaula, no caso, sobre o futuro simples utilizando o auxiliar will. Já vimos na primeira aula o que é, né, exatamente, como é que nós organizamos isso, exatamente explicando para que serve, quando é que nós empregamos. Essa segunda parte aqui nós abordaremos a parte affirmative and negative, a parte afirmativa e negativa, e na próxima videoaula a parte interrogative, que é interrogativa, e então as short answers, as respostas curtas. So, let's go! E aqui estamos no nosso quadro falando a segunda parte sobre o Simple Future na base do will, nesse auxiliar aqui chamado will, que nós já vimos na aula anterior, né, que esse will ele serve para jogar um verbo, ele, no caso ele vai conjugar um verbo para o futuro, certo? E já vimos as aplicações dele. Agora aqui nós vamos ver a forma afirmativa, negativa, interrogativa e formas curtas desta forma aqui, começando com as affirmatives. A forma afirmativa é basicamente aquela que nós vimos na aula passada, né? Nessa parte aqui do will, a primeira parte que nós temos. E eu vou colocar até uma frase que eu coloquei lá: o telefone toca e você vai dizer assim, eu irei atender. Então você vai colocar I, né, will answer. Opa, esse W saiu meio estranho. I will answer it. Pronto. Eu atenderei ele. Ele quem, no caso aqui, o celular. Certo? A base afirmativa, basta colocar o will. Tá? Vai vir o sujeito, no caso o auxiliar, will, que vai jogar esse verbo aqui. Ele vai conjugar esse verbo aqui para o futuro. Certo? Vamos ver uma outra frase aqui ainda da aula anterior. Deixe-me só modificar, dizer que he will help you. Ele ajudará, no caso, ele ajudará você, you, na cozinha. In the kitchen. Pronto. Pegando só, modificando um pouquinho só da frase que nós utilizamos na aula anterior. Certo? Bom, essa aqui é a forma afirmativa na sua forma base, tá? Agora, é interessante notar que, tá vendo aqui o sujeito, né? E o auxiliar, nós podemos fazer uma fusão deles. Ou, no caso, nós podemos, no caso, que chamamos de abreviar. Eu vou dar um zoom aqui, ó, para que nós possamos verificar o que é que vai acontecer aqui. Vamos soltar um Hadouken aqui, pronto, e duplicar aqui, ou um clone das sombras do Naruto, você escolhe. E aqui temos, gente, ó, de um lado o sujeito, I, e do outro lado, o will, que é o nosso auxiliar aqui, tá? Como é que eu vou fazer essa fusão? Se colocar aí Gohan e Trunks, né? Vamos colocar essa fusão aqui. Como é que eu vou fazer isso? Simples. Olha, eu vou retirar o W e esse I aqui, tá? Vou deixar apenas o LL. E então, vou aproximar aqui, na verdade, vou juntar ele e vou ligar eles com um apóstrofo. Pronto, essa partezinha aqui de cima. Agora, eu tenho duas formas de falar. I will or I'll. Eu vou escolher qual desses dois aqui eu posso utilizar. Como eu disse que eu posso escolher, então simplesmente eu posso, se eu quiser, simplesmente fazer isso aqui, ó. Apagar I will. Isso, apagar isso aqui tudinho. Pronto. E substituir isso aqui pela abreviação I'll. Pronto. Olha só. Vamos verificar aqui como é que ficou. I'll answer it, ou seja, continua aqui, ó, eu, tá, irei atender, né, no caso eu atenderei
ele, no caso, nesse contexto aqui, o telefone. Mister, eu posso abreviar esse aqui também, Riuel? Eu posso fazer essa abreviação com todos, gente. Então, olha só. I will, né? Aliás, he will, aqui está. Simplesmente eu apago aqui, ó, will. Ponho o apóstrofo e junto o LL aqui, pronto. He'll. He'll help you in the kitchen. Ele ajudará, né, esses dois aqui, esse aqui ainda está conjugando o verbo para o futuro. Ele ajudará você na cozinha. So far so good, até aqui tudo bem? Essa aqui basicamente é a parte da afirmativa, certo? Vamos ver agora a negativa. Para isso eu vou apenas juntar isso aqui, vou deixar aqui coladinho, pronto. Então, temos agora a forma negative, forma negativa. Como é que eu vou negar, então? Essa frase aqui, ó, eu posso negar. Vamos negá-la? Vamos lembrar como era a frase? I will answer it. Eu atenderei. I will answer it. Pronto, certo? Qual é aqui a mágica? Deixa eu só colocar aqui um pouquinho mais para próximo. Pronto. Como é que eu faço então para colocar isso aqui na negativa e dizer eu não atenderei? Simples. A forma negativa, eu vou ter que colocar um not logo após o eu. Ah, só colocar um not? Isso, ó. I will not answer it. Eu não atenderei ao telefone. Certo? Então, o negative nada mais é do que o not. Vamos ver a outra frase aqui em cima. He will, no caso, deixa eu separar aqui. He will, eu disse help you. Eu vou encurtar essa frase aqui, não vou colocar completa, só para, pronto. Vocês já sabem a frase. He will help you. Ele ajudará você. Como é que eu digo, então, que ele não ajudará você? Simples. He will not help you. Então, ele não ajudará você. Simples assim, tá? Uma pergunta que vocês podem fazer. Mister, aqui em cima abreviou. Eu posso abreviar aqui também? Posso sim. Olha só, tanto posso colocar essa abreviação aqui, tá? Por exemplo, continuar com a mesma abreviação que nós fizemos. I will not, posso sim ter essa forma, tá? Como eu posso fazer o seguinte, deixa-me só voltar aqui o que eu fiz, pronto. Como eu posso agora fundir, posso juntar, posso fazer a fusão desses dois aqui. Will not. Qual é a fusão aqui, gente? Will not, juntando os dois aqui. Deixa-me desenhar aqui melhor, ficou bem estranho. Pronto. Assim, agora tremeu menos. Pronto. Ó, won't. Essa aqui é a abreviação. É a mesma coisa, will not e won't. Alguém pode perguntar, Mister, quando é que eu uso I will separado? Quando é que eu junto? Quando é que eu uso isso aqui? Gente, isso aqui é mais algo formal, tá? Só pense o seguinte, ó. I will. Isso aqui é mais formal. I'll é mais informal. Como assim formal? Isso aqui é para conversas mais... Assim, quando você está em um contexto onde você tem que ser mais educado, né? Uma visita, uma reunião importante. Então, você fala, I will. Mas, de repente, você está escrevendo uma redação para um local importante. Mas, digamos, você está escrevendo uma carta para um amigo. Então, você pode colocar I will ou pode colocar simplesmente I'll. Da mesma forma aqui, ó. Will not, ele é mais, polido, digamos. Né? Ele é mais formal. E o won't, ele é mais informal. Então, no caso, Mister, eu posso dividir aqui. Aliás, eu posso juntar? Posso sim, ó. Qual é a junção de will not, como nós já vimos? Won't, I won't. Pronto. I won't answer it. Eu não, né, atenderei ele, o telefone. Vamos ver aqui embaixo. He will not help you. Basta juntar esses dois aqui, ó. Qual é a junção? Aqui, paga tudo isso aqui. E colocar won't. Pronto. He won't help you. Ele não ajudará você. Já temos uma outra forma aqui, na qual nós já temos a negativa.
No caso, só para destacar aqui, ó, e para recapitular, vou até colocar em vermelho para combinar com negative, tá? Então, qual é a forma negativa? Will not, se eu quiser ele separado, né? Ele dá de uma forma mais formal, ou ainda eu posso colocar mais informal, escrevendo want. Mister, qual dos dois é o mais comum de se encontrar em textos abreviados? Abreviados é o que a gente mais encontra geralmente em textos, em contextos que nós vemos. Claro que vai depender. Um jornal, geralmente vamos ver will not, tá? Agora, guardando isso aqui tudo que nós acabamos de ver, deixa eu guardar aqui para a forma negativa. Vamos ver a última forma agora, a penúltima, aliás. Só vou consertar como eu coloquei aqui tudo em maiúsculo. Só para consertar mesmo, vou colocar aqui também tudo em maiúsculo. Pronto, para não ficar algo diferente, né? Então, affirmative, negative, e vamos agora para interrogative. Mas já percebo aqui que esse vídeo pode ficar muito longo. Então, vou dividir ainda numa terceira parte, tá? No próximo vídeo, então, veremos a parte interrogative e depois os short answers. Vou colocar aqui nesse lado. So, see you in the next video. Vejo vocês no próximo vídeo. Até mais!